Hermano Bento, junto a sus compañeros de comunidad, llegan a Valencia para ser la voz de los pobres, atenderles y acogerles con el carisma de su congregación, que por primera vez sale de su Brasil natal gracias a la iniciativa de la Asociación Apostolado de la Divina Misericordia. Una comunidad cuyo objetivo es ser la voz de aquellos que no la tienen. Bien, la comunidad nació en... em 1980 e 94 é o nosso fundador, o Cláudio Luiz Vaz. Estava indo para Santa Missa e passou por dois irmãos que que estavam a calha, né, na rua. E chovia muito, fazia muito frio. E, Ele sentiu no coração, né, assim, uma voz. Ouviu uma voz que dizia: traga um cobertor, uma manta e um lanche para os irmãos. Mas continuou e foi para a Santa Missa. E chegando lá, na hora da Eucaristia, ele sentiu novamente em seu coração a voz que dizia. Leve um cobertor e uma manta um, e um lanche para aqueles irmãos. Eram dois. Aí ele voltou da missa, né? Muito inquieto e foi para casa. Chegando em casa, ele falou com o seu irmão Antônio Luiz Vaz, que é cofundador da comunidade. E contou, né? Que se havia passado, e eles prepararam um lanche, e, e pegaram as mantas, as cobertas, né? e levaram para os irmãos. E o seu Agenor, que hoje já está no céu, começou a chorar. Aí o Cláudio perguntou para o seu Agenor: por que choras? Ele disse: porque eu pedi para Deus que se ele existe. Manda um lanche e um cobertor. E ele mandou através do senhor. Assim surgiu a iniciativa de acoger em sua própria casa todas as pessoas pobres que se cruzavam em seu caminho. Transeuntes, vítimas de adicções, enfermos terminais. Os hermanos Luis Vaz atendiam a todos. Ele encontrava os irmãos nas ruas, né? E o Juarez era cadeirante andava de cadeira de, de rodas e, e ele levou o Juarez para casa, para sua casa. Depois levou o seu e foi encontrando outros irmãos e foi levando para sua casa, a ponto de nunca, não ter lugar mais em casa para abrigar mais irmãos. Aí ele foi onde que eles ganharam uma casa pequenina colocar brigar esses irmãos e aí é, aí ele ia serviu o almoço o irmão ia servir o jantar para os irmãos e os irmãos dormiam sozinhos naquela casa la atención se basaba em dar cobijo e comida pero los acogidos vivían solos en libertad sin nadie que los atendiera durante todo el día ya que todavía no se había formado propriamente a comunidade e aí surgiu a comunidade e surgiu a, a necessidade da vida celibatária. E somos nós, né, os religiosos. Por quê? Porque os leigos que cuidavam desses irmãos, mas eles não podiam dormir lá com eles, porque tem suas casas. Aí surgiu a vida celibatária, que os celibatários vivem nas casas, dormem nas casas, cuidam dos irmãos, dão banhos, remédios. La congregación misión eucarística Voz de los pobres, que reúne rama femenina, masculina y de laicos, tanto matrimonios como solteros, cuenta en la actualidad con siete casas en Brasil. En su hábito podemos ver las iniciales que definen su carisma: amar, sufrir, perdonar y continuar. Amar por amar. Sem esperar nada do próprio Deus, em ação de graça pelo que Deus já fez por nós. Porque quando esperamos de Deus, não, não é amor, é negócio. Deus não negocia, Deus ama. É o sofrer e as dificuldades né, que nós encontramos no caminho estreito, na jornada, é fácil dizer, né, eu te perdoo, é fácil. Su atención no es meramente asistencial, sino que tiene su origen en la Eucaristía. Entre las labores de los hermanos se encuentra la adoración eucarística, a la que se dedica por turnos un religioso de cada casa durante el día. La pastoral de la calle es una prolongación de la Eucaristía, de tal manera que lo que se ha vivido en la Santa Misa no se queda solo en la misa, sino que se prolonga a la calle. Como su propio carisma indica, la misa no termina con la bendición final. Tras ella comienza la misión. En medio de todas las ¿no? continuar. A gente. O nosso fundador estaba desanimado. él ¿no? teve un sueño. Ele subia por uma corda cheia de nó. E atrás dele vinha toda a comunidade. E muitos que não eram da comunidade iam subindo naquela corda. Ele pensava em desistir. E ele teve um sonho. O anjo chegou e disse para ele: Não solte. Não desista. Se você não aguenta subir, fique. Se você cai, você derruba todos. E você perde tudo o que você fez. Lá, um Aguenta, é, é. Aguenta até o Eu fim. Um sonho. É. Aguenta um sonho. até o fim. Não desiste. O continuar, ele depende muito da adoração. Ele continuar Aquele que adora de verdade Jesus não desiste, ele continua. Deus procura verdadeiros adoradores aqui. E a gente percebe que a adoração ao Santíssimo, o povo passa nas igrejas, vai nas imagens, né? se ajoelha diante das imagens, mas no Santíssimo não. É Deus. Su llegada a Valencia está vinculada a la Asociación Apostolado de la Divina Misericordia, una asociación que nace con el objetivo principal de vivir y hacer vivir las obras de misericordia, así como difundir la devoción a la Divina Misericordia. Precisamente para que la asociación realmente tuviera una trascendencia social y se implicaran también a otras personas en el proyecto, se pensó en la posibilidad de que viniera una comunidad religiosa que apoyara la labor. Así, el sacerdote diocesano Pedro Miret, impulsor de la asociación, tras la aprobación del cardenal Cañizares, se puso en contacto con los hermanos. En la actualidad se han trasladado hasta Valencia cuatro miembros de la comunidad para conocer e iniciar los trabajos de rehabilitación de la albergue adjunto a la parroquia San Juan de la Ribera, donde se instalarán a mediados de agosto. Está previsto que continúen los trabajos en los diferentes pisos del albergue y que en diciembre se trasladen dos religiosos más desde Brasil. Una nueva congregación llega a la diócesis de Valencia con un único objetivo ser la voz de los que no tienen voz y transmitir el amor de la Eucaristía en la calle a través de su pastoral.